Boa tarde, crianças. Boa tarde, papais, mamães. Quem está aí juntinho com vocês, os irmãos que ajudam, as tias que estão ajudando nessas aulas remotas, nessas videoaulas. Muito bem, estão ajudando a tia Messi, o Colégio Monteiro Lobato e todos, juntos vamos chegar ao fim e vamos vencer com muito aprendizado. Tenho certeza disso. Então, hoje é quarta-feira, dia 16 de setembro. Hoje é dia 16 do mês de setembro. Dia 16, olha aqui o número 16, 1 e 6. 16 de setembro do ano de 2020. Então, hoje é quarta-feira e nossa aula será de natureza e sociedade. Já deixa aí o livrinho pertinho de vocês, tá certo? E como vocês viram na foto do início, vamos falar sobre a família. Está aqui uma família, o papai, a mamãe e as crianças. Está aí a família. Faltam os familiares, o vovô, a vovó, a titia, mas a família está aqui. Então, vamos para a nossa oração. Quem vai ajudar na nossa oração hoje é a nossa coleguinha. Não pula o vídeo, faz a oração do Pai Nosso, tá bom? Tia tá fazendo aqui também. Faz aí você. Pai nosso que está no céu, santificado seja teu nome, venha a nós teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. E aí fizeram a oração muito bem. Hoje nós não vamos cantar a musiquinha da oração, tá certo? Porque já fizemos a oração aí com a coleguinha. Agora vamos direto para o nosso livrinho, mas não abram ele agora. Vamos falar sobre quem, gente? A família. E na nossa família, na nossa casa, sempre tem muitas coisas para fazer. Trocar uma lâmpada, fazer a comida, varrer a casa, arrumar a casa, deixar ela toda bonitinha, toda cheirosinha, cuidar das flores, ir ao mercado fazer as compras. E tia quer saber, quem é que faz isso aí na sua casa? Quem é que faz a sua comidinha? É você, é o papai, é a mamãe, é a vovó? Quem é que faz? Quem é que varre a sua casa? Quem é que lava a roupinha? Quem é que vai no mercado? Quem é que faz todas essas coisas? Vamos descobrir, tia vai descobrir com a tarefinha. Então, pega o livrinho de Natureza e Sociedade, passa a folhinha e vai lá para a página 69. Aqui, página 69. Vai passando aí, vai folheando o livro. Quando chegar aqui na página 69, vocês irão ver uma legenda, tá? Aqui, o círculo é da mamãe, o triângulo é do papai e o quadrado é de outras pessoas. Para que isso, tia Messi? Eu vou explicar agora. Tem aqui fazendo a comida, quem cozinha, lavando a roupa, trocando a lâmpada, comprando a comida, arrumando a casa e regando as plantinhas. E perto dessas figuras tem um círculo. Vocês estão vendo aí a etiqueta? Os círculos, muito bem. Você irá desenhar. O que a mamãe fizer, você vai colocar um círculo vermelho. O que o papai fizer, você vai colocar um triângulo verde. E o que outras pessoas fazem, você vai colocar um quadrado azul. Vamos lá. Quem é que cozinha aí na sua casa? Quem cozinha? É a mamãe ou o papai ou outra pessoa? Se for a mamãe, coloca um círculo, faz um círculo aqui dentro. Quem é que lava a sua roupinha? É a mamãe? Ou é o papai ou é outra pessoa? Então, desenha o símbolo, quem fizer aí na sua casa. Quem troca a lâmpada? Quem é que troca a lâmpada? Quem vai ao mercado fazer as comprinhas, comprar comida? Quem é que arruma a casa?
Quem é que arruma a sua casa? E quem é que rega as plantinhas? Então, faz aí, ó, coloca o símbolo referente à pessoa que fizer a atividade da casa, tá certo? Pausa para vocês irem fazer. E aí, fizeram um círculo, o triângulo e o quadrado? Muito bem. Quem não quiser fazer da cor, pode fazer só com lápis, tá certo? Então, ó, nós já vimos que dentro da nossa casa, a nossa família tem várias coisas para fazer. Agora, e quem gosta de passear com a família? De assistir TV com a sua família, junto com o papai, com a mamãe, com os irmãos, com a titia, com a vovó? Quem gosta de fazer isso? De ir à praia, de ir à pracinha, de comer todo mundo junto na mesa. Você vai à praia com a sua família? Você vai ao parquinho com a mamãe e o papai? Você, quando na hora de comer, você senta todo mundo na mesa e come junto com eles? Vamos para a próxima tarefinha que tem a ver com isso, tá certo? Passa a folhinha e parem aqui, ó, na página 70. Vendo aqui a página 70? Tem aqui, ó, uma família indo ao parque, à pracinha, indo à praia, assistindo TV e comendo junto. Dessas atividades aqui, qual você faz com a sua família? Se você for à praia, você pinta. Se você fizer todas essas atividades junto com o papai e a mamãe, pode pintar, tá certo? Todas. Você vai escolher a que você faz com a sua família. Se você come junto com a mamãe e o papai, vai à pracinha com eles, vai à praia, assiste TV, pode pintar todas. Quem só for à praia, pode pintar só a praia. Você vai escolher, tá certo? Dessas atividades aqui, quais você faz junto com a sua família? Pinta aí e manda a foto pro número de tia Messia. Pausa no vídeo mais uma vez. E aí, tudo ok? Muito bem. Ó, quando a gente nasce, o nosso primeiro grupo social, o nosso primeiro grupo de convivência é a nossa família. O primeiro lugar para onde a gente vai quando sai do hospital é para nossa casa, junto com a família. E quando vai crescendo, a mamãe e o papai vai nos ensinando algumas coisas antes de a gente ir para a escolinha. Na nossa casa, na nossa família, no nosso grupo social, família, nós aprendemos algumas coisas. Por exemplo, a mamãe ensina a jogar o lixo no lixeiro. Quem já aprendeu isso com a mamãe e o papai? Nós aprendemos a escovar o dentinho, a mamãe que ensina, o papai. A tomar banho, não é a professora que ensina, quem ensina é o papai e a mamãe. A vestir a roupinha, a comer direitinho sem se sujar, a cuidar dos animais, a não maltratar os animais. Todas essas coisas a gente aprende em casa. Para aprender a vestir a roupa, precisa ir para a escola, tia Messia? Não, nós aprendemos primeiro em casa. A comer direitinho. Muitas coisas a gente aprende primeiro no nosso grupo social, que é a família. Então, vamos lá para a nossa próxima tarefinha. Virem o livrinho e tem aqui, ó, algumas das coisas que nós aprendemos em casa. Escovar o dentinho, tá vendo o papai ensinando ao menino? A mamãe ensinando a tomar banho, a mamãe ensinando a trocar de roupa, a comer direitinho, a jogar o lixo no lixo, ou o papai ensinando o filhinho a jogar o lixo na lixeira, e o outro papai ensinando a criança a dar comidinha ao animal e a respeitar os animais. Dessas coisas aqui, quais você já aprendeu junto com o papai e a mamãe? Você já aprendeu a escovar o dente sozinho junto com o papai e a mamãe? Você já aprendeu a dar comida ao animalzinho ou você não tem animalzinho em casa? Se não tiver, não tem problema. Você já aprendeu a tomar banho sozinho? A jogar o lixo na lixeira? A trocar de roupa sozinho? Você já consegue vestir sua roupa sozinho? Já consegue comer direitinho? Então, ó, escolhe aí dessas coisas aqui, o que você já aprendeu na sua casa? Tia Messia, eu já aprendi tudo isso. Então, ó, pode pintar tudo. Fiquem à vontade.
Vocês vão escolher ou todos ou o que vocês já aprenderam, tá certo? Tem que falar a verdade. Se você já aprendeu, você pode pintar. Se não aprendeu, não tem problema, você ainda vai aprender. Então, ó, pinta aí, pausa no vídeo para vocês irem pintar o que vocês já aprenderam junto com a sua família, junto com o papai e com a mamãe. Pinta aí. E aí, tudo ok? Pintaram? Muito bem. Agora aqui eu vou pedir para vocês passarem a folhinha e pararem aqui, ó, nessa tarefinha das mãozinhas, onde aqui do lado tem uma história, que é uma música, na verdade, mas tia não sabe cantar essa música, então tia vai ler, tá bom? Preste atenção. Estalemos os dedinhos. O nome da música aqui, ó. Estalemos os dedinhos. Mexam aí os dedinhos. Muito bem. Estalemos os dedinhos para a festa da família. Roda bem para o lado e depois para o outro. Com atenção vamos cantar. 2 passinhos dou para frente e já volto para trás. E cantando alegremente, vou ouvindo o coração. Que bom, hoje é festa da família. Então, ó, a família é um grupo social muito importante. Quem ama sua família, levanta a mão. Então, ó, nós estamos falando da família, só os filhos, o papai e a mamãe, tá certo? Não entra os familiares aí, não. Não entra a vovó, a titia, que são os familiares. Não entra dessa vez, tá bom? Então, ó, vamos lá. Tem aí ao lado da música, aqui, ó, 2 mãozinhas. Façam assim nas suas mãozinhas. Todo mundo com a mãozinha assim. Muito bem. Vocês irão contar nos dedinhos quantas pessoas tem na sua família. Ô tia, mas minha vovó mora comigo. Mas não vamos incluir a vovó só dessa vez. Pede um perdão a ela de, ó, vovó, desculpa, me perdoa. Não vou poder incluir você nessa. Então, ó, conta aí só você, o papai, a mamãe e quantos irmãos você tem. Conta e pinta a quantidade dos dedinhos que você tem, ó. Tia Mary, você tem o papai, a mamãe, um irmão e mais 1, 2, 3, 4, 5 irmãs. Pinta aí, ó. Então, na minha família tem eu, meu papai, minha mamãe, meu irmão, minha irmã, a outra irmã, a outra e a outra. São 8 pessoas. Então, tia Messia ia pintar, ó, 8 dedinhos. Na minha família tem 8 pessoas. Eu tenho, ó, o papai, a mamãe e 5 irmãos. Então, ó, eu ia pintar 8 dedinhos. E você? Quantos? Ah, tia Messia, na minha casa só é eu, o papai e a mamãe. São 3, eu não tenho irmãos. Então, pinta só 3. E quem tem irmãos, pinta o papai, a mamãe, você e os seus irmãos, tá certo? Por hoje é só essa tarefinha do livrinho, tá certo, pessoal? Mas tia Messia vai querer que você faça mais uma tarefinha extra. Pega o caderno de desenho e vai desenhar a sua família. Desenha aí a sua família. Beijo pra vocês e até amanhã na aula de matemática. Desenha a família, tá bom? No caderno de desenho.